Oi, gente, voltei. Vou fazer uma receitinha deliciosa com batata, que é tudo de bom. Tô usando aqui duas batatas. Vou amassar bem, já cozinhei ela com sal. Agora eu vou acrescentar aqui 40 ml de azeite. Vou usar também 50 gramas de queijo parmesão ralado. Vou misturar bem. Agora, eu vou acrescentar 2 xícaras de polvilho doce, mas pode ser o azedo também. Vou misturar bem. Prontinho, misturei bem. Agora, eu vou acrescentar aqui água aos poucos até dar o ponto. Tô usando a água que eu cozinhei a batata. Já mostro para vocês o ponto exato que vai ficar. Vou começar a mexer com as mãos. Prontinho. Olha só, gente, o ponto é esse aqui, tá? Quando a massa ela tá assim, ó. Vou pegar aqui, vou fazer uma bolinha. Fiz a bolinha, agora eu vou fazer assim, nesse formatinho. Vou fazer todos e já volto. Fiz todos, vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus e já volto com eles prontinhos. Untei a forma apenas com manteiga. Ficaram prontinhos, deixei 30 minutos no forno. Olha só que delícia! Gente, fica delicioso, saboroso, tudo de bom. Pode fazer que vocês vão amar. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha, se inscrever no meu canal, ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu colocar e compartilhar também, tá, gente? Tchau, até o próximo vídeo.